Vem, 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 para mais uma notícia quentinha. Galerinha, sejam bem-vindos, curta nosso canal oficial, e antes de mais nada aproveite, ative o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que tá rolando na web. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo vamos para a notícia do dia. Caso Daniel, apavorante, Tio Jentezão Brites conta detalhes do passado do marido de Cristiana Brites, a cada dia que passa. Novas e impressionantes informações vão surgindo sobre o empresário de Zombrites, assassino confesso do jogador Daniel. O crime aconteceu no último dia 27 de outubro, em São José dos Pinhais, no Paraná. De acordo com documentos apresentados pela rede massa, o assassino do atleta foi denunciado à polícia pela própria mãe depois de ser cobrado por uma dívida antiga. Boletins de ocorrência registrados no começo deste ano mostram que a mãe de Edson emprestou R$ 165 mil reais ao filho em outubro de 2014, referente à venda de um imóvel. O dinheiro seria utilizado para que o rapaz pudesse investir em um negócio próprio. Ainda segundo a reportagem, ambos combinaram que o valor seria pago em até um ano, mas a dívida nunca foi sanada. Quando a mãe de Edson cobrou. Ele ameaçou. O filho xingou a própria mãe com palavras de baixo calão e ainda disse que ela seria folgada demais e que vive nas costas dos outros. O caso ainda está em andamento na justiça e uma audiência já está marcada para fevereiro do ano que vem. Um tio de Edison ainda revelou que este não é o primeiro atrito familiar que o empresário se envolve. O primeiro roubo cometido por Edison, segundo esse tio, foi cometido aos 17 anos de idade. Quando ele levou 30 reais da sua carteira, além de tudo isso. Edison não tem um bom relacionamento com o pai há alguns anos. Leia também. Edison usa o celular de homem morto para dar pés a à família de Daniel. Edison Brites, assassino confesso do jogador Daniel. A mulher Cristiana e a filha Lana estão presos preventivamente. Ambas são suspeitas de presenciar o espancamento do jogador e não reagir. Além de coagir testemunhas. Todos os envolvidos até agora serão acusados de homicídio qualificado. Crime por motivo fútil. Deixe seu comentário. Obrigado.